Uma escola foi condenada a reintegrar ao emprego um professor portador de transtorno bipolar. Segundo as informações da Vara do Trabalho do Governador Valadares, o homem foi dispensado sem justa causa no mesmo dia em que retornou de uma licença médica. A Vivian Dias vai contar detalhes desse caso para a gente, por favor, Vivian. Pois é, Nico, além do pagamento dos salários do período entre a rescisão contratual e a efetiva reintegração, a instituição foi condenada a pagar ao trabalhador a indenização no valor de R$10 mil diante da configuração de dispensa discriminatória. O professor foi contratado no dia 30 de setembro de 2019 e dispensado no dia 22 de julho de 2020. Na ação, ele alegou ter enviado mensagens à instituição no final de maio de 2020, informando o agravamento do quadro de ansiedade crônica, depressão e transtorno do pânico. Segundo o trabalhador, nas mensagens ele relatou toda a situação psiquiátrica vivenciada por ele desde 2014 e pediu socorro, né? Pediu ajuda, atenção especial à empregadora, ou seja, à instituição. No início de junho, enviou novas mensagens, dessa vez informando que se afastaria para tratamento e anexou junto às mensagens o atestado médico. O trabalhador informou que o benefício previdenciário terminou no dia 14 de julho de 2020, data em que novamente enviou mensagens à instituição pedindo apoio para voltar a lecionar. Ele contou que no dia 21 de julho de 2020 recebeu mensagem do Departamento de Recursos Humanos convocando para o retorno do trabalho no dia 22 de julho de 2020 e realizou o exame, né, que declarava que ele estava apto a retornar à instituição para lecionar. Entretanto, no mesmo dia foi comunicado da dispensa sem justa causa. Ao se defender, a instituição disse que a dispensa se deu por questões internas, afirmou que o professor apresentava dificuldades para conseguir seguir os procedimentos estabelecidos e recebeu reclamações dos alunos quanto à atuação dele. E que, embora houvesse ofertas de recursos em que seriam ministradas matérias relacionadas à área de atuação dele, não houve números suficientes de matrículas para a formação de turmas. Nico, volto com você no estúdio. Obrigado, Vivian, por sua informação repercutindo aí. Tá na mão da justiça, tá resolvido.